Olá, Leandro. Oi, boa noite, gente. O Boa professor já está noite. conosco. Boa noite, professor Leandro. Uma grande honra tê-lo aqui conosco. Acho que está sem som, não sei se você ativou aí, mas deixa. Ah, tem razão, Agora desculpa. sim. Aê! Boa noite para todo mundo. Obrigado pelo convite. Agora Imagina. Eu tô aqui, gente, mega ansiosa, já vou falar para vocês, né? Tô super ansiosa aqui, porque eu conheci o professor Leandro no Instituto ESP, de uma pós-graduação que eu faço lá, sobre a clínica lacaniana, e eu me apaixonei muito, muito, muito pela dinâmica, pela didática das aulas, né? Eu quero dar aqui, né? Eu sou meio atravessada, eu vou falando e esqueço de dar as boas noites aqui. Espera aí que tem um áudio ligado aqui, é da Michelle. Mas vou dando a boa noite aqui para vocês, para Michelle, Claudemir, a Monique, Rony, meu esposo, que está aqui do meu ladinho, a Noélia, a Neuza, que chegou agora, a Márcia, minha linda, te amo. A gente está transmitindo no YouTube, tá, gente? Estamos ao vivo lá também. William, que chegou agora. Bom, conforme vocês vão entrando aí, a gente vai se comunicando, mas eu estava falando aqui sobre a minha admiração aí pelo professor Leandro, que eu sempre tive para mim que a psicanálise precisava ser transmitida de um jeito leve, fácil. Isso não significa que a gente vai transmitir ela sem rigor ético e sem rigor técnico. E sem tudo aquilo que Freud, Lacan e muitos outros teóricos aí foram deixando para nós, né? Eu tenho sempre muito medo e muito respeito pelas pessoas que eu vou conhecendo aí no meio do caminho. Fiquei super com medo de te convidar, professor, porque a gente vai levando alguns nãos aí também no meio do caminho. Mas você foi super humilde em aceitar esse convite aqui. Eu quero te agradecer de todo o meu coração. Eu sei que essa noite vai ser linda, vai ser muito maravilhosa, porque eu queria que as pessoas sentissem aí um pouco da psicanálise de como eu me senti quando eu recebi a tua transmissão no ESP. E eu provoco os meus alunos, eu convoco os meus alunos, e muito do que eu aprendi com você em poucas aulas que eu tive ali, eu tento repassar também, porque eu acho que faz muito sentido a forma como você transmite, a forma como você ensina. E eu estou aqui também como aluna hoje para poder receber. A aula é toda sua, você fica muito à vontade. Pessoal que está aqui hoje, anotem aí as perguntas. Professor Leandro vai se apresentar, eu vou deixar essa responsabilidade com ele mesmo, que eu estou muito ansiosa, gente, de estar aqui com ele hoje. Então, professor Leandro, fica bastante à vontade, a aula é toda sua, você comanda aí do jeito que você achar que deve ser feito, tá bom? Eu vou ficar por aqui. Se precisar de mim, só me chamar. Tá bom, Séfora, obrigado. Muito obrigado pelo convite. E queria agradecer também a presença de todos, né? Eu sempre aceito os convites. Eu tenho uma dificuldade de agenda, às vezes eu não consigo por causa da agenda, mas quando eu consigo, eu estou sempre à disposição, porque eu acho que é importante a gente trabalhar juntos e pensar a psicanálise juntos, né? Psicanálise é uma coisa apaixonante mesmo. E o que a gente chama de transmissão, né? É uma palavra que tem várias áreas, mas na nossa área é uma coisa muito específica que o Lacan falava, que eu acho interessante, que a gente transmite muito mais do que a gente acha que está saindo pelas palavras, né? A gente traz algo de um estilo, né? É claro, na minha versão, meus recortes, evidente, mas a transmissão é algo mais dessa ordem, porque o inconsciente fala também pela nossa boca, e isso é importante, isso é se manter fiel aos postulados, enfim, da psicanálise. E então, nesse sentido, eu acho que é importante a gente se juntar. Hoje tem o virtual, na minha época, quando eu comecei, isso não existia, era só presencial. Mas hoje tem o virtual, eu acho que o virtual facilita, porque aqui a gente vai estar juntos, e eu imagino que tem a gente de um monte de lugares, enfim, né? Eu estou falando de Santo André, na Grande São Paulo, que é onde eu resido. Eu tenho muito prazer em falar desse tema que eu me propus quando a Séfora me convidou. Ela me convidou a partir de uma aula, e no final da aula, essa aula que eu dava, eu falava desse livro aqui, que eu vou falar muitas vezes, que é o meu pós-doutorado. E aí eu acho que
assim, causa impacto nas pessoas, né? E na Sephora, evidentemente, causou também. E aí a Sephora, logo depois da aula, disse: professor, você poderia um dia? E aí aconteceu. É hoje, estamos aqui, acertamos a data, tudo. E eu chamei para psicanalizar num país desigual. Quando a gente fala de um país desigual, a primeira coisa que vem à cabeça da gente é a questão econômica no Brasil. No Brasil é um país desigual, um país com renda concentrada, né? Uma parte da população tem acesso às melhores coisas e uma parte grande simplesmente não tem, né? Isso é meio que assim, um fato dado, né? Não é uma hipótese, né? Uma coisa que não só a gente vê na mídia, como a gente vê no cotidiano, né? Então, eu usei essa expressão para colocar no título, a Sephora concordou, fizemos a arte e convidamos, e aí está todo mundo aqui. E aí eu vou falar um pouquinho da minha experiência também, né? Eu comecei em agosto de 96. Então, em agosto de 2024, agora serão 28 anos praticando psicanálise nesse país que eu chamo de desigual. Então, eu queria contar um pouquinho da minha história, queria me apresentar, fazer uma coisa meio autobiográfica, porque tem tudo a ver com o pós-doutorado. O pós-doutorado foi minha última incursão no mundo acadêmico, né, no mundo da pesquisa, uma pesquisa, óbvio, que tem muito a ver com a minha vida, que eu só fui entender depois, falei, nossa, tem tudo a ver com a minha vida, isso teve um efeito de passe para mim, né? Os lacanianos adoram essa questão do passe, então, para mim, teve um efeito de passe esse livro. Então, vamos lá. Meu nome é Leandro dos Santos, né? Eu sou psicólogo de formação, me formei há 27, 28 anos atrás, já comecei a trabalhar, enfim, e eu mexia com outra coisa, mexia com música, mexia com rock, tinha loja, gravadora, tudo pequeno, fazia serigrafia, enfim, aquelas coisas, né? Eu venho de uma família humilde, né? Família pobre, você tem que se virar. Por isso que todo mundo é comerciante na pobreza, porque se você não vender coisas, não tem como comer, né? Então, eu venho de uma família modesta de comerciantes, então, isso me ajudou muito, porque o comércio, ele te ensina a ter que se virar, ter que achar soluções, não tem muito, muito tempo para você enrolar. Ah, hoje eu não vou trabalhar, vou dar um migué, vou enrolar. Não, você vende coisas. E aí a minha família vem disso, né? Minha mãe, tanto do lado da minha mãe quanto do lado do meu pai. E aí eu comecei a trabalhar com isso muito jovem, porque eu perdi um emprego que eu tinha aqui numa empresa, aqui numa PC, só tem empresa, metalúrgica, automobilística. Eu perdi emprego numa empresa de pneus, a Pirelli, na época. Eu fiquei desempregado com 17 anos, já comecei serigrafia, tá? Fui aprendendo, gostava de música, e fui nisso até mais ou menos 32 anos. Quando eu estava no meio desse período, 24, 25 anos, um colega, amigão meu, casou com uma moça e logo, logo ele falou assim: ô Leandro, minha mulher falou para mim ir no psicólogo fazer terapia. E aí ele ia e eu ligava para ele e ficava conversando sobre o que ela falava com ele, achava muito interessante. Até que um dia ele falou: você também precisa ir, seria bom para você, claro, neguei. E aí achei uma psicóloga, na época, pela lista telefônica. Falei, vou pegar o maior anúncio, significa que ela deve ser boa, porque ela conseguiu pagar o melhor anúncio, tá besteira, né? Fui lá e fiz 2 anos de terapia, e depois desses 2 anos eu fiquei apaixonado. Eu quero fazer essa coisa que você faz. Ela falou, faz uma faculdade de psicologia, né? Olha como o tempo passa, né? Hoje, quem quer estudar psicanálise, por exemplo, não precisa fazer faculdade de psicologia, né? Mas eu fui, fiz psicologia, e na psicologia eu conheci uma professora que mexia com psicologia do escolar, psicologia de educação, e me deu Freud Educação, um livro da Maria Cristina Kupfer, que apresentava as possibilidades da intersecção entre psicanálise e educação. E aí, com isso, eu comecei, logo no terceiro ano, a fazer uma iniciativa própria em algumas escolas aqui do ABC. Eu ia lá, fazia atividade com os professores, era muito cara de pau, né? Jovem, né? E até que um dia eu tive aula com um lacaniano, que ele repetia a palavra que a gente punha na pergunta para ele: professor, uma pergunta. Aí ele repetia, devolvia para a pessoa, achava fascinante. Aí fui falar com ele, falei, eu queria fazer terapia nessa linha. Ele falou, não é terapia, é análise, me procura. Eu falei, mas não queria com você, eu queria em São Paulo. Ele falou, vai na comissão de acolhimento da Escola Brasileira de Psicanálise. Fui lá, me indicaram uma pessoa,
Fiz 10 anos de análise com ela. Ela me indicou o Christian para ser meu supervisor, o Christian Dunker, foi meu primeiro supervisor, que aí me apresentou um monte de gente, enfim, conheci todo mundo da psicanálise de São Paulo. E aí eu fui fazer mestrado na USP justamente a partir dessa experiência com professores, escola pública, e eu fiz do Departamento de Psicanálise e Educação, lá no grupo, na verdade, né? O departamento era Psicologia Escolar. No grupo, acabei fazendo com a professora Valquíria Helena Grant, que era amiga da... Depois o Christian Dunker entrou na USP e eu falei, Christian, eu quero fazer um doutorado com você. Ele falou, vai lá, presta o exame. Eu fiz o doutorado sobre as dificuldades do psicanalista. Eu achava que o psicanalista tinha dificuldades particulares, depois, no final, mudei um pouco. Tem dificuldades, ok, mas toda profissão tem. E aí eu acabei estudando um pouco a mais sobre história da psicanálise. Quando eu vi, eu tinha um monte de coisa de história da psicanálise, o Christian falou, mas eu não vou usar isso. Guarda com pós-doc. E aí não deu outra, eu fui fazer o pós-doc na PUC de São Paulo, com o professor Raul Albino Pacheco. E aí eu lancei esse livro, que nada mais é do que o meu pós-doc, que é a psicanálise no Brasil antes e depois de Lacan. Posições do psicanalista nessa história. Porque eu queria pensar a entrada do pensamento lacaniano, e eu achava que ela era diferente das outras. Diferente da Melanie Klein, do próprio Freud, na IPA. Falei, puta, acho que o Lacan é diferente, acho que o Lacan é outra coisa. Eu fui pesquisar isso e me dei conta de que havia algo muito brasileiro, muito Brasil. O Brasil funciona de um jeito que qualquer novidade que chega no Brasil chega de um certo jeito. A psicanálise não seria diferente. Essa foi minha grande surpresa. Falei, caramba, como esse Brasilzão aqui está estruturado, né? E como isso atravessa tudo, não só a psicanálise, atravessa a psicanálise também. E aí a minha ideia é entrevistar pessoas que participaram dos anos 70 na entrada do pensamento lacaniano, ninguém topou falar, aí o Raul Pacheco falou, você é ingênuo, né, Leandro? Você acha que as pessoas não querem falar? Deve ter um monte de briga, de vaidade, de ciúmes. Falei, quer saber, eu vou trabalhar só com material de internet, fui atrás, entrevistas, tá? Um jornal, revista... E achei muita coisa, muito material. E aí eu comecei a falar da entrada do pensamento lacaniano, mas aí fazendo a pesquisa, sua cabeça vai mudando também, né? Porque a pesquisa sempre tem a ver com uma pergunta nossa muito pessoal, né? E eu queria entender por que que a psicanálise lacaniana, ela, num país tão, tão dividido como o Brasil, como é que ela ainda era elitista, não pelo dinheiro? Não pelo dinheiro. Pelo dinheiro é o pessoal da IPA, né, da Sociedade Brasileira de Psicanálise, vai fazer uma análise lá, é R$500 a sessão, 4 vezes por semana. Isso é elitismo. Não é o caso dos lacanianos, mas tinha um outro elitismo que me encheu o saco, que eu falei, caramba, né? Eu era jovem, estava começando, no pós-doc eu já tinha experiência, claro, mas eu me lembrava, eu ia ouvir os lacanianos falando, não entendia nada. Aí as pessoas falavam assim para mim, Leandro, você entendeu? Eu falei, pô, não entendi quase nada, eu também não. Então o cara deve ser ótimo. Eu falei, mas que coisa é essa? Mas eu não entendo. Aí eu percebi que uma coisa era o Lacan, outra coisa era os lacanianos. Outra coisa era os lacanianos no Brasil. Aí essa ficha foi me caindo. Eu falei, mas o Lacan, ele escreve desse jeito para você não entender rápido. Não é para te fazer de burro. É o contrário, é para te deixar mais inteligente, mais forte. Falei, tem alguma coisa aí que eu não estou sacando qual é. E aí, talvez isso tudo tenha sido a minha grande questão de pesquisa, né? Como é que é a psicanálise lacaniana no Brasil? A gente tem a psicanálise lacaniana muito forte na Argentina, muito forte, mas bota forte nisso. E eu não creio que aconteça o mesmo em Paris também, nem se fala o Lacan é de Paris, não acredito que aconteça isso lá. Isso que eu estou falando é que eu vou explicar para vocês agora. Então, a minha ideia é falar mais ou menos uma hora, né? Já estou falando aqui, mais ou menos até as 9 horas, depois a gente vai abrir para perguntas, que eu acho que vai vir perguntas interessantes. Né? Então, vamos lá. Eu começo o livro falando do Brasil. Como é um livro de história da psicanálise, eu não sou historiador. Eu tive que tomar muito cuidado para não falar besteira, né? Eu não tinha um método historiográfico, eu não sou historiador, eu sou psicólogo, né? Então, eu tomei um super cuidado, eu tentei desenhar um pouco o Brasil
mais ou menos como a gente já viu nos livros de história e também hoje em dia na internet, você vê muita coisa crítica, muita coisa interessante. O que era o Brasil? Né? Era um país, aliás, desculpa, uma região geográfica, toda a América, toda a América, desde o Canadá até a Terra do Fogo, lá embaixo, no Chile, na Argentina, ela era habitada por povos primitivos, que o correto é a gente dizer indígena, não índio, indígena. Índio foi o tal lá do Cristóvão Colombo, lá que queria, Américo Vespúcio, lá queria chegar na Índia, achou que chegou, quando ele chegou, é a Índia, portanto, quem mora na Índia é índio. E aí ficou, e até hoje a gente fala índio, mas, na verdade, indígena é o termo certo. Então, a gente tinha dezenas de povos primitivos por toda a América, né? E, na época das grandes navegações, final de 1400, começo de 1500, os países europeus começaram a viajar para todo mundo com um monte de navios, esquadras, um monte de navios, chegava junto no lugar e falava, isso aqui é colônia. Colônia de quem? Portugal, Espanha, França, Bélgica, Inglaterra, Holanda, menor escala, Alemanha, menor escala, Itália também, todos os povos europeus, nações europeias, chegava, fincava aqui a bandeira e falava, ah, isso aqui é colônia de Portugal, colônia da Espanha, colônia da Inglaterra. Então, aqui a gente tinha uma população indígena grande e esses portugueses chegaram, lutaram com os espanhóis, os holandeses, né? O pessoal de Pernambuco tem muita influência da Holanda, e a gente conseguiu ficar um país gigante aqui, que não foi subdividido, e que tinha essa multiplicidade de povos, que a gente hoje sabe, os tupinambás, os guaranis, os, sei lá, os yambiquaras, sei lá, eu tenho, não sei quantos, né? Estima-se que tinha mais de 4, acho que de 5 milhões de indígenas, estima-se, em 1500. Bom, aí os portugueses chegaram e falaram, bom, aqui é a nossa colônia, vamos tirar a riqueza e vamos levar para Portugal. Então, a gente lembra dos livros de história, ah, pau-brasil, depois açúcar, depois café, madeira, sei lá, ouro, né, prata, essas coisas. E aí os indígenas não queriam trabalhar. Aí os portugueses traziam a religião católica e falaram, são vagabundos, são bárbaros, sem alma, eles não têm Deus no coração, por isso eles não querem trabalhar, são vagabundos. Os indígenas fuziam, eles tentavam escravizar os indígenas, não conseguiram, e aí eles descobriram um negócio muito bom na época, naquela época, que era a escravidão, comprar escravos na África, né, que era muito comum na África, entre os povos, um povo venceu o outro na guerra, escravizar o outro e vender para esses países europeus. Então, esses países se aproveitavam, né, a África foi dividida, cada país europeu ficou com algumas colônias lá, então, estima-se também que tenha chegado de 4, parece que é de 4 a 8 milhões de negros da África nos navios negreiros. Então, como que ficou o Brasil de 1500 até praticamente 1888? Uma grande gama, uma grande massa de um lado de indígenas e negros e uma parte bem pequenininha do outro, que seria dos portugueses, enfim, e funcionários públicos, claro, senhores de terra, lógico, aí vinha o médico, aí vinha o juiz de Portugal, advogado, aquelas coisas, mas uma classe média ridícula. Então, talvez fique 95% de um lado e 5% do outro. Bom, isso foi até 1888, que se proclamou a República e logo depois o fim da abolição da escravidão. E essas pessoas que eram escravas, elas não tiveram nada. Elas, ó, a partir de hoje você é livre, sem nada, como é que a pessoa vai fazer? Não é de graça que a primeira favela do Rio de Janeiro é de 1889. Claro, os caras iam para o morro, iam tentar, com medo de ser escravizado de novo, iam tentar fazer uns casebres lá, iam plantar. Né? Tem um cineasta chamado Spike Lee, não sei se vocês conhecem, a produtora dele chama-se 50 Acres e uma Mula. Essa expressão, 50 acres de uma mula, é o que o escravo americano ganhava quando ele era liberto. Ó, a partir de hoje você está livre, acabou a escravidão. Toma, tá aqui, ó, 50 acres de terra lá no inferno e uma mula. Para que a mula? Para ajudar a abrir poço, para ajudar a arar. Senão, cara, sem nada, como é que o cara vai fazer? Foi o que aconteceu no Brasil. Tá certo? Então, grande bloco de gente de um lado, pequeno bloco do outro. Eu sou de São Paulo, vocês devem ouvir o termo bandeirantes, rodovia dos bandeirantes, já ouviram, né?
Avenida dos Bandeirantes. Tem uma estátua de um cara chamado Borba Gato, em Santo Amaro, uma estátua gigante. Os Bandeirantes eram os caras que foram abrindo coisas, abrindo estradas, abrindo lugares, matando os índios para formar o Estado de São Paulo. Então, no Estado de São Paulo tem um monte de coisa com palavras indígenas. Eu vou para Mogi Guaçu, eu vou para Araraquara, eu vou para Perequê, tudo palavras indígenas. E os indígenas eram dizimados pelos Bandeirantes porque eles atrapalhavam o progresso, né? Então, eu estou só falando dos Bandeirantes, que já é aqui para frente, mas só para citar como os indígenas eram tratados. E os negros eram, claro, além de discriminados, né, eram considerados seres inferiores. Então, olha a maldade, esses dias eu descobri um requinte de crueldade. Os europeus poderiam comprar escravos negros na África ou escravos brancos, depois da Polônia, ali no leste europeu, também tinha. Eles falaram, não, a gente prefere os negros. Mas por quê? Porque se ele for para a fazenda e trabalhar, se ele inventar de escapar e for para o lugarejo, a pele dele vai entregar. Olha o requinte de crueldade. Esse é o ser humano. Tá? Olha o requinte de crueldade. Ele não vai conseguir escapar, porque todo mundo na cidade vai falar, tem um negro ali, ele é escravo, quem é o dono dele? Tá certo? Muito bem. Aí o que, que acontece em 1888, família real, vem para cá, aquelas coisas, Portugal, Napoleão e tal, funda-se o Brasil. Aí inicia-se uma vida que ainda é pré-capitalista, né? Também de exploração, só que aí não ia mais para Portugal, os caras iam fazendo empresas aqui. Aí tem um detalhe muito importante que tem a ver com o que eu vou falar agora. Era muito negro e pouco branco. Aí o governo falou, a gente precisa embranquecer a população. E aí o que, que eles fizeram em torno de 1890 até 1910? Trouxeram navios repletos de quem? Europeus. São os nossos bisavós e avós. Olha que interessante, onde estão os netos e bisnetos deles hoje? Olha aqui, ó. Ferreira, Arruda, Reis, Vera, vou tirar os nomes de pobre, hein? Antunes, Garcia, Moreira, Martinez, Pequeno, Soares e Menezes. O que vocês acham? Essas pessoas vieram no navio de primeira classe, gente? Você acha que seus bisavós vieram de primeira classe, de óculos escuro, tomando champanhe, abraçando a esposa, querida, estamos indo para a América? Vocês acham mesmo? Resultado, o pessoal chega da Europa passando fome. Vocês acham que a Europa estava bem? A Europa estava ótima. Mas se tivesse ótimo, não teria vindo para cá. Então, o resultado é um choque cultural. Por quê? Esse pessoal vem, provavelmente, nunca tinha visto negros. Nunca tinha visto indígenas. E o resultado tem que misturar tudo. Vamos fazer uma grande miscelânea aí de culturas, que, aliás, é a riqueza do brasileiro. Veio os japoneses aqui em São Paulo, num navio chamado Kasato Maru, aqui em São Paulo, no Paraná, no Mato Grosso, tem muito japonês, muita gente chama de japonês, né? Certo? Seria muitos descendentes de orientais, mas a gente fala japonês, o alemão, o italiano, depois vieram muitos árabes também, a gente fala pouco disso. Então, resultado, virou um caldeirão. Nessa hora, alguns médicos descobrem a psicanálise. Eles falam, poxa, psicanálise vai ser uma tecnologia inventada pelo Freud para ajudar a gente a lidar com essa desigualdade social. Gente, eu estou falando de 1910. Será que mudou para 2024? Ainda bem, né, que o nosso país avançou, evoluiu. Né? Ainda bem que o que eu estou falando não tem nos dias de hoje. Né? Estão percebendo? A gente está em 120 anos do que eu falei, e não mudou muito. Essa é a verdade. Então, o resultado, quando entra a psicanálise que eu vou escrever, eu falei, epa, peraí, a psicanálise entra pelas mãos dos médicos, claro, é uma elite, evidentemente, alguns médicos que falavam alemão, recebiam os livros em alemão do Freud, se correspondiam com o Freud, era um cara muito culto, falava um monte de línguas, e aí esses caras começam a inventar uma psicanálise aqui meio tupiniquim, porque não tinha analista. Eles replicavam o que o Freud falava, que o Freud nem tinha acabado de escrever todos os livros ainda.
Até que surge um cara específico chamado Durval Marcondes, psiquiatra, tal, médico. E esse cara se corresponde com o Freud, ele fala, não, a gente precisa trazer um modelo de formação para cá. Com o Hitler perseguindo os judeus, veio Adelaide Koch para cá e o Durval Marcondes inicia, na verdade, a segunda Sociedade Brasileira de Psicanálise, porque teve uma primeira que não deu certo, durou um tempinho. Mas ele inicia a segunda e eram médicos que começavam a praticar psicanálise e se formavam psicanalistas via Adelaide Koch. Bom, nessa época, desnecessário dizer que a psicanálise, mais do que hoje ainda, era muito elitista. Só para quem tinha dinheiro. Era elitista pelo dinheiro. Então, resultado, se hoje a psicanálise chega em 20% da população, na época chegava em 5%. Porque o dinheiro era mais concentrado do que hoje ainda. Mais concentrado. Os senhores de engenho, os proprietários de terra, os grandes comerciantes que tinham dinheiro. Não tinha muita classe média. E aí, resultado, a psicanálise já começou elitista, porque o médico pensava, eu vou cobrar da sessão o mesmo que eu cobro na minha consulta particular, no meu consultório de medicina. Então, por isso que está na cabeça das pessoas que fazer análise é uma coisa de milionário, né? Porque no começo era. Isso vai até os anos 50, 60 e 70. 60 e 70 chega o Lacan no Brasil, mas eu quero pegar esse finalzinho aí, 50, 60 e 70. 64 nós temos a ditadura. O golpe de Estado, o Bolsonaro tentou dar um golpe de Estado, já tivemos no Brasil, para quem não sabe, em 1964. E aí os médicos, médico geralmente é bolsonarista, né? A gente até tem um colega médico de esquerda, vota no PT, mas a maioria é bolsonarista. E claro, em 64 os caras eram mais de direita ainda. Então olha que interessante, na Argentina os psicanalistas eram perseguidos porque eles eram contra a ditadura argentina. Aqui no Brasil, os médicos eram a favor da ditadura. E aí, resultado, alguns psicanalistas começaram a discordar disso. Mas a gente não pode ser tão de direita assim, essa ditadura está matando gente, isso é um absurdo. E aí, uma psicanalista do Rio de Janeiro denuncia um episódio que eu vou contar agora. Eu sempre esqueço o nome dela, ela é mãe do Bussunda. Sabe aquele humorista que era do Cacete Planeta, que morreu jovem, esse cara morreu jovem de infarto, meio gordão e tal, ela era mãe dele. É alguma coisa Viana. Caramba, eu sempre esqueço o nome dessa mulher, preciso pensar nisso, é um ato falho. Helena Besserman Viana. Ela denuncia o seguinte, ela escreve para ir para lá de fora, está acontecendo uma coisa no Brasil, a gente tem um torturador no meio das escolas de psicanálise do Rio de Janeiro. Né? O cara era torturador. Ele era um sargento médico, claro, né? Não, tenente, desculpa, médico, tenente, né? Já, enfim, já entrou como médico, né? Na aeronáutica. E aí ele acompanhava sessões de tortura. Mas para que ele acompanhava sessões de tortura? Para ver se o torturado aguentava ser mais torturado ainda. Então os caras arregaçavam o torturado, aí chamavam ele, doutor, vem ver se ele dá. Aí o cara ouvia o coração dele, media a pressão. Não, pode continuar aí que dá. Esse cara fazia formação em psicanálise. Aí ela denuncia lá para fora, o cara de fora não acreditou, mas não é possível. E ele escreve para os caras da IPA daqui, que eram os médicos, puta, de direita. Os caras levam para o exército começa a perseguir Helena Besserman Viana. Começa a dizer para ela ficar quieta, manda mensagem, põe saco de bosta na porta do consultório dela, corta a cabeça de um cavalo e deixa na porta do consultório, que nem o filme Poderoso Chefão. Põe uma bomba no carro dela e não funcionou, ela ficou ouvindo um barulho, chegou no mecânico, falou, tem um barulho na minha roda, quando o cara levanta, era uma bomba que não explodiu. Então, os caras explodiam banca de jornal, que vendia o Pasquim na época, que era um panfleto de esquerda. Então, esse era o Brasil. A psicanálise aqui era de direita. Aí chegou os jovens, que a gente conhece hoje, Marco Antônio Coutinho Jorge, Betty Milan, mais alguns, de esquerda, né? Os caras tinham uma outra cabeça, vão para Paris conhecer o trabalho do tal do Lacan, Luiz Carlos Nogueira, etc. E o Lacan apoia e fala, não, tem que traduzir meus livros lá, vamos lá. Isso aqui está tudo no meu livro, tá, os depoimentos. Esse pessoal volta para cá e quebra essa psicanálise ortodoxa da IPA, de direita, só atendia milionário, tinha essa coisa neutra do cara só usar terno cinza. Os lacanianos usavam jeans, camisa polo, e ia na TV.
começava a dar aula nas universidades. Então, resultado, o pensamento lacaniano ficou mais ligado à esquerda, né? Só viu o Christian hoje, Vladimir Safatle, meu Deus do céu. Então, o resultado é muito difícil no mundo lacaniano a gente achar alguém de direita, muito difícil. Então, ficou muito claro isso, uma psicanálise conservadora ortodoxa e uma psicanálise mais progressista. Bom, só que essa psicanálise conservadora, como é que ela era elitista? Primeiro, dinheiro. Tem dinheiro, paga, não tem, vai embora. Só que alguns psicanálises de lá tinham uma preocupação social. Virginia Leone Bicudo, um pouco antes, tinha. O pessoal lá, o Chaim Samuel Katz, o Eduardo Mascarenhas. Enfim, são pessoas que tinham vontade. Peraí, a gente também precisa atender a população pobre. Aí os caras faziam trabalho em favela, trabalho nas escolas. Era bem legal. Tem relatos disso, né? Mas a real mesmo é que os caras elitizavam. Então, eles procuraram centralizar numa outra coisa, eles colocaram outra barreira. Só podia ser psicanalista quem era médico. Então, a pergunta era, você é médico? Não, eu não sou, sou psicólogo. Então, você não pode ser psicanalista. Ué, você não é médico? Então, olha que interessante. Isso não tem nada a ver com o que o Freud falava lá, a questão da análise leiga, nada a ver. Mas aqui no Brasil, ó, já é o Brasil, a medicina chega primeiro e a medicina é muito corporativista. Ela toma para os médicos. Tá certo? Não estou falando nenhuma novidade. Ela tentou tomar psicanálise várias vezes, não conseguiu. Mas tentou tomar acupuntura, destrói a homeopatia, não é ciência. Essa coisa de não é ciência, só é ciência o que os laboratórios, a indústria farmacêutica diz que é ciência. Bom, aí resumindo, a primeira pergunta era essa: tu és médico? Não, então você não pode ser psicanalista. Aí chega os lacanianos, e aí vocês pensam assim, bom, Leandro, então acabou o problema, né? Os lacanianos todos de esquerda, todos diz que o dinheiro é simbólico, precisa fazer análise só 2 vezes por semana, então acabou o problema. Não. Aí alguns pesquisadores da época, em especial a Jane Russo, que é uma antropóloga que eu gosto muito, ela foi estudar os lacanianos, ela falou, não, tem outro elitismo. Não é pelo dinheiro. Não é tu és médico? A pergunta é outra. É tu és culto? Tu és erudito? Não? Ah, então você não pode estudar Lacan. Lacan é super difícil, pô. Lacan não é para qualquer um, não. Aí, quando eu cheguei nessa encruzilhada, eu fui tentar entender. Falei, ah, agora eu entendo porque eu me sentia burro quando eu ia nos eventos de lacaniano. Falei, ah, agora eu entendi. Então, na verdade, é uma coisa também brasileira, que é o acesso à cultura. Aí, para isso, eu precisei sair da psicanálise e eu fui atrás de um cara chamado Pierre Bourdieu, um sociólogo francês, que ele queria entender a ascensão social das pessoas. Por que algumas pessoas ascendem e outras não? Ele falou, primeiro é óbvio, que o filho de um cara que tem dinheiro muito provavelmente vai ter uma vida mais facilitada, óbvio. Filho, vou montar um McDonald's para você, filho. Aí fica fácil, né? E o filho do pobre? Por que ele não deixa de ser pobre, né? Eu sou uma exceção. Eu sou um filho de pobre que não devia estar aqui. Eu sou uma aberração da natureza. Não devia ganhar o que eu ganho. Falar inglês, viajar para fora. Meu Deus do céu. Eu falo para minha filha, filha, você é filha de um bilionário. Eu sou filho de pobre, porque onde eu cheguei, não adianta. Não. O Brasil não é isso. Aí o Pierre Bourdieu fala, não é só o capital financeiro que explica a ascensão. Tem um capital que é muito mais importante, que é o capital cultural. É o acesso aos bens culturais que são ditos, reconhecidos e valorizados pela elite local, pela elite daquela cultura. Tá certo? Então, resultado, a psicanálise lacaniana, ela, evidentemente, o Lacan é um sujeito genial, ele faz intersecção com 20 campos do saber. Psicanálise linguística, psicanálise arte, psicanálise e física, psicanálise e literatura. Bom, não vou nem acabar aqui de falar, que eu vou cansar vocês.
Ué, então, para você entender psicanálise lacaniana, você tem que saber disso tudo. Por isso que a gente fica envergonhado, né, em rodinha de conversa. Pô, você leu Dostoiévski? Você fala, puta, que vergonha, nunca li Dostoiévski. Aí você enrola, né? Não, já, tudo eu já comecei, cara, mas não. Putz, sei lá, não, não me... mentira, você nem começou, mas você tem medo de ficar atrás. Beleza? Aí eu, operário aqui do ABC, mão suja de graxa, estudava na faculdade à noite. Aí a professora que pediu para mim apresentar Freud e educação, ela falou: Leandro, vem cá, você não quer fazer mestrado lá na USP? Ela era técnica na USP, ela não era orientadora. Eu falei: eu na USP? A USP não é para mim, pô, eu sou um peão aqui do ABC. Ela falou: não, você tem muita experiência de vida, eles não têm. Vai lá, Leandro, vai lá que eu te apresento para todo mundo, você vai entrar no mestrado. Aí eu era ingênuo, né? Eu não sabia nada disso que eu estou falando para vocês, eu não sabia conscientemente. Na carne eu sabia de tudo, sabia bem mais do que eu sei hoje. Mas eu não sabia dessa realidade. Quando eu chego lá na USP, eu entendo que é essa coisa do capital cultural. Aí eu entendi claramente. Se não tiver capital cultural, você não passa no vestibular. Primeiro detalhe. Aí você fala assim: bom, mas você foi para o mestrado, não tinha um vestibular, tinha um processo seletivo. Quando eu chego numa entrevista do processo seletivo, a moça fala assim: ô Leandro, a professora lá, o seu currículo é bom, você faz muita coisa, pô, você faz coisa com o professor de rede pública, puxa, que legal, tal. Mas você estuda nessa faculdade aqui à noite, você estuda à noite, né? Eu falei: é. Ela falou assim: ô Leandro, você manja de metodologia científica, né? Aí a vida me ensinou, né? Falei, claro. A verdade é claro que não, né? Falei, bom, agora já tenho uma tarefa, preciso estudar essa porra aqui. Como eu fazia supervisão com o Christian me ajudou muito, porque o Christian tinha muito capital. Ele falou, não, cara, você tem que estudar aí. Estuda 6 meses na tua casa, vou te indicar uns 10, 20 livros, aí você compra e vai estudando. E foi isso. Aí eu fui aprendendo a me movimentar na elite da sociedade paulistana que estuda na USP. Só para vocês verem o que é capital cultural. Minha esposa também. Pobre casa com pobre, né? Não, não, a minha esposa não poderia ter sido milionária. A gente foi subindo de vida, ganhando dinheiro. Aí um dia falasse assim: você nunca foi na Riviera? Eu falei: o que é Riviera? Não, é um lugar aqui em São Paulo, é uma praia, não é particular, mas é uma extensão de praia gigantesca depois de Bertioga. Uma construtora comprou e fez uma espécie de condomínio na praia. Mas todo mundo pode entrar na praia e tal. Mas é super limpo, tal. Tá? Falei, ah, vamos lá. Porque assim, né? Você começa a ganhar dinheiro, você come mussarela, né? E você ganha um pouquinho. Pô, deixa eu ver esse provolone aqui. Aí você, pô, mas tem o queijo Gouda. Eu nem sabia que é Gouda. Como é que escreve? Aí quando você come o Gouda, aí você, peraí, tem Gouda, provolone e mussarela. Meu, bom esse negócio de Gouda, hein? Então, resultado, você vai subindo, né? Eu ia na Praia Grande e depois. Já tinha uma graninha, fui para Santos, um dia fui para o Guarujá. Não, eu já era pô, ostentação. Aí cheguei na Riviera. Ai, meu Deus. Eu vou contar, porque contando essa história eu ilustro melhor o que eu estou falando. Aí estou eu, minha esposa lá, minha filha, os três tontos lá. Aí tinha um monte de mulher negra vestida de branco. Aí minha esposa, nossa, quantas meninas negras vestidas de branco. Olha a ingenuidade, né? Olha a ingenuidade. Falei, nossa, por que será que elas estão de branco? São babás. Aí eu olhei para ela, olhou para mim, babá. São babás. No nosso mundo, a gente é amigo da menina negra. Lá, ela não é um ser humano, ela é uma máquina que fala e cuida das crianças pro pai e para a mãe poder ir na água tranquilo, encher a cara lá. Tá claro, gente? E a vez que a gente foi comer sushi e veio um paninho enrolado quente? Aí minha mulher olhou para mim e falou: puta, o que que faz com esse paninho? Não, não deve ser para comer. Eu falei: não, vai comer pano, sua burra. O paninho era para você limpar a mão. E a primeira vez que a gente foi tomar café que veio água com gás. Ela falou: mas eu não pedi água, eu só pedi o café. Eu falei: será que é para misturar no café? Aí, para entender o Brasil, eu precisei usar uma estratégia para explicar essa coisa do Brasil e do capital cultural.
Aí eu fui em busca de um autor chamado Jessé Souza, que é bem discípulo do Pierre Bourdieu. E esse cara escrevia um monte de coisa, ele tem uma linguagem super dura, e ele falava disso, eu me via muito, eu não conseguia parar de ler o livro. Chama-se Elite do Atraso. Eu li outros também, mas Elite do Atraso era demais. Não conseguia parar, falar, meu Deus, sou eu, o cara está falando de mim. E aí, resultado, eu precisei usar uma estratégia aqui para mostrar que a psicanálise lacaniana no Brasil é elitista, porque ela chegou por meio de uma elite, mas uma elite meio Pinheiros barra Vila Madalena, Reino Encantado de Pinheiros barra Vila Madalena, é os pianos da Fefelete, os pianos da ciência social. Então, os caras se sentem muito culpados, então eles querem ser legais, enfim, mas continua sendo elitista. É uma competição para ver quem sabe mais. Eu sofri muito com isso na USP. É resultado. Falei, eu vou pegar três elementos para alicerçar a minha hipótese de que quando você nasce numa certa classe social no Brasil, você não tem acesso a capital cultural, você só tem acesso se você fizer um esforço hercúleo e precisa ver se lá no outro grupo vão te aceitar. E aí eu fiz uso de três obras que eu vou citar agora, facinho de achar. Primeira, quem é psicólogo vai saber. Chama um livro chamado A Produção do Fracasso Escolar, da Maria Helena Souza Pato. Gente, eu estudei em escola pública, de noite. Eu sempre estudava na sexta H, sétima G, oitava O. Mas oitava O? Aí vocês falam assim, mas por que que tem letra? Detalhe, os melhores 40 alunos são a sétima A. Os segundos 40 melhores, a sétima B. Imagina quem está na sétima D, na sétima E. Imagina, imagina. Aí, no caso dos pequenininhos, não no ensino médio, no caso dos pequenininhos, quem pegava o primeiro A, o segundo A, o terceiro A? A professora mais velha. E a menininha jovem que saiu do magistério, tremendo, morrendo de medo, ela pegava a quarta G, uns moleques de 16 anos que ficavam olhando para a bunda dela. Meu, você vai falar que esse cara é igual minha filha na escola particular. Olha minha filha na escola particular, pequenininha. É, eu falo uma coisa, ela fala, pai, isso aí é só uma hipótese. Eu falei, hipótese? Ela falou, é hipótese, uma verdade a ser testada. Eu falei, mas onde você aprendeu isso? Eu fui aprendiz da faculdade. Ela falou, no Thomas e seus amigos. É um desenho animado de um trenzinho. Gente, eu sou da época que o desenho era tão vagabundo que era duro, do Thor, do Homem-Aranha, ele pulava duro e vinha escrito Foch. Assim, hoje eu olho os desenhos e falo, meu Deus, isso é um cinema, isso é uma obra de arte. Então, minha filha teve essa. Minha filha fala inglês fluente, eu fui aprender inglês com 20 anos, sozinho, porque eu gostava de rock. Eu não tinha alguém que falou, não, você tem que aprender inglês, sem inglês você está ferrado. Meu pai e minha mãe nem sabiam que era isso. Tá claro, gente? Então, a Maria Helena Souza Pato fala que a produção do fracasso escolar ocorre dentro da escola pública pelo preconceito com as famílias, claro, pela falta de investimento. Aqui em São Paulo, agradeço ao PSDB, ao Alckmin, vice do Lula, e agradeço a ele essa merda de educação que a gente teve. Agora entrou esse imbecil aí que continua piorando. Por que 40 alunos por sala? Por que não 20? Ah, mas tem que pagar dois professores. Porra, mas educação é algo fundamental. Aí você chega na escola particular, não que a escola particular seja uma maravilha, mas não tem falta de professor, tem banheiro, tem papel higiênico, tem recursos tecnológicos, uma mais, outras menos. Não adianta falar, gente, é diferente, é diferente. E aí eu usei esse livro da Maria Helena Souza Pato, e esse livro mostra o quê? É difícil quem vem de uma classe social mais baixa que não tem dinheiro para pagar pelos bens e serviços da rede particular, né? Tem acesso a uma coisa mais complicada. Aí eu fiz uso de um segundo elemento, Pro Dia Nascer Feliz, um documentário do João Jardim, está no YouTube, que ele vai pesquisar uma coisa em escola pública e depois ele descobre que ele queria pesquisar outra coisa, ele começa a entrevistar aluno de escola pública e de escola particular, São Paulo e Rio. Então ele ficava impressionado como os meninos de São Paulo, do Rio, da escola pública, não tinha projetos. Da escola particular, tinha menino que falou, vou estudar na USP. Meu pai e minha mãe estudaram na USP, eu vou estudar na USP também. Quando acabou o documentário, passa lá no final que ela está matriculada na engenharia da USP. Assista esse documentário, é sensacional, sensacional. Aí, para fechar, eu fiz uso de um filme, que eu também toda hora falo o nome errado, mas vocês vão lembrar. É um filme com a Regina Casé, acho que é Que Horas Ela Volta. Eu nunca sei que é Que Horas Ela Volta, Que Horas Ela Chega, não importa, dá no mesmo.
que é uma nordestina, empregada doméstica, no Reino Encantado de Pinheiros barra Vila Madalena, aqui em São Paulo, uns milionários, e o menininho só ficava fumando maconha, não passa no vestibular, e vem a filha dela, que ela deixou lá na Bahia, e ela teve aula já na época do Lula, com bons professores, e o cara fala, você tem que estudar, você tem que passar no vestibular, você tem direito a cotas, vai para São Paulo. E ela passa na primeira fase da USP. Então, esse filme explica, puta, super bem o Brasil, né? O capital financeiro e o capital cultural. Bom, aí eu acabo o meu pós-doc dizendo que a psicanálise lacaniana, ela, para se deselitizar, ela precisaria chegar para mais gente, e aí, a partir desse ponto, eu tomei uma decisão política. Eu não falo mais lacanês. Vocês notaram que eu estou falando há 48 minutos e eu não falei gozo ainda? Não falei gozo, não é incrível? Não falei borderjar o real. Não falei a mulher não existe. Não, vocês não estão achando estranho? Ele vai falar uma hora a mulher não existe. Precisa falar, né? Que é Lacan. Então, eu tomei essa decisão política. Eu vou ser acessível, eu vou ser simples sem ser simplório. Então, psicanalizar num Brasil desigual significa o quê? Quando você está dentro de uma elite, vamos dizer, 20% da população, você tem que funcionar de um outro jeito. Para você acessar os outros 80%, você tem que funcionar de um outro jeito. E, para mim, isso é uma arte. Isso é uma arte. Eu tive uma empregada doméstica durante uns 15 anos. Hoje é amigona nossa. Deixou de ser empregado doméstico. Leandro, eu vou me aposentar e vou deixar de ser empregado doméstico. Falei, vai, eu vou ganhar aposentadoria, aí eu vou cozinhar, vou fazer uns bolos, umas tortas e vou vender. Legal. Nunca mais ouvi falar dela, já vão 5 anos. Esse dia eu chego em casa, entre um paciente e outro, quem está lá? Pô, fulana! Abraço ela. Ai, Leandro, tem um monte de novidade para você. Eu falei, que foi? Eu separei do meu marido. Falei, por quê? Ah, fui fazer análise, Leandro. Ah, depois eu vi, puta mala do cacete. Acho que eu gosto de sofrer, viu, Leandro? Aí a minha analista falou, mas você gosta de sofrer? Ela falou, acho que eu gosto, né? Ela falou, até quando você vai sofrer? Nessa hora eu falei, quer saber? Eu vou alugar um quarto de cozinha, tô com 2 fogão, 2 botijão de gás, lá tô fazendo torta, bolo, um monte de coisa, salgadinho, e eu tô feliz lá no meu quartinho, cozinha lá. Eu falei, você fez análise? Ah, eu fiz, eu via você falando aí, eu ouvia o que você falava, eu falei, pô, deve ser legal isso. Então, olha que interessante. Ela trabalhou na casa de um psicanalista e ouviu ele falar, porque eu atendo em casa, dá para me ouvir. Ela ouviu alguma coisa que tocou fundo nela, ela foi procurar um analista. Ela não pediu um analista para mim. Falei, Leandro, me indica um analista. Ela achou. Na classe média, não é assim. Todo mundo faz análise. Na classe média, todo mundo vai na academia, faz pilates, todo mundo. Todo mundo já sabe o que é cerveja artesanal, café decafeinado, todo mundo sabe o que é isso. Ela não, sei lá como é que ela achou, mas mudou a vida dela. Agora eu pergunto, por que que mais pessoas dos 80% não poderiam ter acesso a um psicanalista? Para isso, os psicanalistas precisariam mudar. Gente, economicamente, a classe A e a classe B constituem os 20% da população brasileira. A classe C, D e E, os outros 80%. A maior parte é C, depois um pouco menos D e pouco E. E seriam os miseráveis mesmo. Então, agora vocês entendem como é o Brasil? Vocês entendem porque eu sou a favor da lei de cotas? Depois de falar isso tudo, vocês entendem ou não? O que vocês acham? Se não tiver cota, não muda, gente, não muda. Você nunca vai no médico negro, óbvio que não. Você nunca vai ser julgado por um juiz negro. Gente, teve um negócio do golpe do Bolsonaro anteontem, né? Vocês perceberam os sobrenomes dos generais? Perceberam? No Jornal Nacional ia falando os sobrenomes, eu fiquei atento nisso. Albuquerque de Alcântara Machado. Eu falei, nossa, olha o nome do cara. O general Toledo Ferreira. Meu, não tinha nenhum José da Silva. Não tinha José da Silva. Do Santos, que era uma mais de pobre que o meu, do Santos. Eu, a torcida do Corinthians, a torcida do Flamengo, chama-se do Santos. Falei, nossa, cada nome.
Eu falei, puta merda, o que significa isso? Até no próprio exército tem um elitismo, óbvio que tem, óbvio. Falei, puta, olha como é o Brasil. Sabe qual a primeira pergunta que meus pacientes médicos ouvem quando eles vão estudar medicina? A primeira pergunta, sabe assim, primeiro aninho, tá? Ô, você é da onde? Você é daqui? A primeira pergunta, seu pai é médico, sua mãe é médica? Dá para entender agora, depois de tudo que eu falei, por que que se usa doutor para médico e para advogado? O cara não fez doutorado. Dá para entender ou não? Então, como é que a gente é psicanalista num país como o Brasil sem levar em consideração esses aspectos? Será que o Freud e o Lacan sabia disso? Não acredito. Não acredito, fazia parte. O Freud e o Lacan, eu apostaria meu braço direito, que, claro, pela criação deles, eles tinham uma visão eurocêntrica do mundo. Vocês já ouviram falar nesse termo, eurocentrismo? Você abre o mapa, a Europa está no centro. Por quê? Porque é a Europa que faz o mapa. Esses dias eu estava vendo um vídeo no TikTok de um carinha que mora na China. O mapa da China é a China no centro. Ele estuda chinês lá, ele viu o mapa. Nossa, esse mapa está diferente. Claro, foi feito na China. Aí tem um outro elitismo no Brasil, que é: eu não sou brasileiro. Eu não sou brasileiro, não sou pobre, não sou preto, não sou feio. Vocês já ouviram quem é do Rio Grande do Sul, sabe do que eu vou falar? O Sul é meu país. Eu tenho uma pessoa que eu conheço que ela vende uns cursos de medicina na Rússia, que são muito bons, São Petersburgo. Super puxado, é inglês. Mas, puta, ela falou, você sai de lá super bem formado. E ela vende aqui no Brasil, para uma elite. Aí veio o cara do Sul e falou, sou alemão. Ou alemão ou italiano. Mas como que você é italiano? Mas você é jovem, você tem 18 anos. Ela não entende, coitada. Ela não é brasileira, né? Ô, Leandro, mas como que eles são alemães? Mas o cara fala tão bem o português. Não, é o tataravô dele que veio da Alemanha em 1890. É o italiano que vem em 1900, o bisavô dele, ele fala, eu sou italiano. Quando ele fala isso, ele está dizendo o quê? Eu não sou brasileiro. Não é que ele é alemão ou italiano. Eu não sou brasileiro. Aí o pior, que a Europa faz. A Europa tem um sistema cruel também, e eles rebaixam a qualidade, a autoestima da colônia. Uma vez eu estava na Alemanha, em Hamburgo, e aí eu entrei lá no hotel, o cara pegou meu passaporte, Brasil! Oi, tudo bem? Eu falei, how do you know that expression? Ele falou, all the Brazilians say that to me. Olha, o brasileiro chega no hotel em Hamburgo e fala, oi, tudo bem? Isso é muito Brasil, né? E os caras, ô, você não quer ir comer comida portuguesa? Na rua de trás tem um restaurante. Vocês são brasileiros, deve ser a mesma coisa, né? Eu falei, ah, obrigado pela dica. Pô, valeu, meu cara, foi agradável. Aí minha esposa falou, vamos lá, Leandro? Eu falei, vamos, amanhã nós vamos lá. Fomos andando na rua de trás, de longe eu já vi Vasco da Gama. Não precisa nem dizer. Já fomos entrando falando português. E aí, bom dia, boa tarde. Ô, gajo, sente a cá, tal. Aí vem um jovem me atender. O jovem é português. Um jovem português. E ele, sim, as carnes, vinho, não sei o que lá. Eu falei, posso te fazer uma pergunta? Ele falou, mas é claro, meu querido. Vem muito falante de português aqui? Muita gente que fala português vem aqui nesse restaurante? Olha a resposta dele. Ah, vem muita gente das colônias. Quando ele falou isso, eu não consegui falar mais nada. O que você falou, Leandro? Nada, fiquei sem palavras. Aí minha esposa percebeu, começou a falar do vinho. Esse vinho é bom mesmo? Ele é branco, é? 2019 foi isso, antes da pandemia. Um jovem português, ele usa esse termo, as colônias. Então, se é colônia, é inferior. Então, essa babaquice da gente falar que a gente é menos, terceiro mundo, isso é os países que a gente chama de primeiro mundo que incutem na cabeça da gente. Aí surge um personagem chamado Brasileiro Orlando, vocês conhecem? Isso é uma expressão minha, eu preciso patentear. Sabe como que funciona o brasileiro Orlando? Ele vai para Orlando e fala, aqui ele é primeiro mundo. Tem violência. Aqui que só tem ladrão.
o que o Nelson Rodrigues chama de complexo de vira-lata. Então, quando a gente chega na psicanálise lacaniana, a gente também se sente vira-lata. E o que eu estou dizendo nas entrelinhas para vocês é que a gente não pode cair nessa. Isso é um instrumento de dominação. O lacanês é um instrumento de dominação para dizer eu sei e você não sabe, você é burro. Você não estudou o que você devia. Aí eu pergunto, como que é o consultório dessa pessoa? Como é que é a relação dela com os pacientes? Se ela tem mais tesão na teoria do que no ser humano? Então, a gente precisa fazer com a psicanálise, eu acho que a gente já faz isso, que nós fizemos com futebol. Futebol em inglês, não sei se vocês sabem. Foi inventado pelos ingleses, mas hoje todo mundo sabe que o futebol mais lúdico e mais mágico é jogado pelo brasileiro. A gente não consegue ganhar mais nada, isso é verdade. Não ganhamos mesmo. Não vamos ganhar a próxima Copa do Mundo também. Mas é o futebol mais mágico, mais lúdico. Como é que a gente consegue transformar em algo nosso? Tem vários exemplos. Fórmula 1. Tem um monte de coisa aqui que são impecáveis, muito melhor do que qualquer parte do mundo, mas nós temos esse maldito complexo de vira-lata que transforma a gente nesse personagem brasileiro Orlando. Aí eu comecei a atender um monte de gente de fora depois da pandemia, depois de 2020, um monte de brasileiro, e estou atendendo os americanos também. Como isso é forte, gente. Como isso é forte. Dura umas 4, 5 sessões essa papagaiada de. Aqui é primeiro mundo, tudo é perfeito. Depois de 4, 5 sessões, isso se desmonta, isso é puro imaginário. Então, psicanalizar num Brasil desigual, só para a gente finalizar aqui, significa que a gente tem que repensar, questionar o nosso imaginário sobre a visão que a gente tem do brasileiro, sobre a visão que a gente tem no mal-estar na civilização brasileira. E principalmente, que postura política a gente tem que ter frente à nossa praxis? A praxis é a prática aliada com a teoria. A gente é só um reprodutor do que vem de fora, um reprodutor acrítico, ou a gente vai inventar algo nosso? Vou indicar dois documentários para quem quiser entender esses dois Brasis. Primeiro, Amarelo, do Emicida. Está na Netflix, é um musical que foi feito aqui no Teatro Municipal de São Paulo. E o segundo é o melhor de todos. Esse, puta que pariu, Racionais, das ruas de São Paulo para o mundo. Ô, Leandro, eu queria entender o Brasil. Chama o Mano Brown, hein? Ô, Leandro, vamos trazer o Pierre Bourdieu. Não, chama o Mano Brown, só ele já dá conta. Não precisa nem vir a banda inteira. Se vier a banda inteira. Olha o que um cara dos Racionais falou, um cara mais alto lá falou. Aquele jeitão, aí, mano, firmeza, bagulho é mó louco. Ele falou, mano, por que que eu não posso comer os bagulho que eu quero? Agora eu tenho dinheiro, eu vou encher o rabo de Danete. Olha que interessante, eu vou encher o rabo de Danete. Minha mãe, ela comprava uma caixa de bis, quando o bis ainda era grande. Hoje o bis é assim, mas era grande. Ela falava, ó, tem 20 bis. Eu vou fazer compra daqui a um mês. Você come um por dia. Você come mais, só vou fazer compra daqui a um mês. Quando eu comecei a ganhar dinheiro, eu comia a caixa inteira de bis. Minha mulher falava, mas para que você está comendo a caixa inteira? Eu não sei, eu preciso compensar alguma coisa. Tá claro, gente? Tá claro que pensar a psicanálise, levando em consideração esse Brasil, a gente sai meio. Depois de uma fala dessa, a gente já meio chacoalhado. Essa era a ideia. Eu queria mesmo chacoalhar vocês, para que vocês, na realidade de vocês, no consultório de vocês, sei lá, eu, na vida de vocês, que a gente possa mudar um pouco, né? Aperfeiçoar. Hoje, no mundo lacaniano, todo mundo se preocupa com isso, eu tenho muito orgulho. Puta, eu fico muito feliz. Mas, gente, quando eu comecei, não era assim, não. Vamos ficar por aqui, agora eu vou abrir para perguntas. Eu sempre me esqueço de fazer meu jabá. Assistam e ouçam a Rádio Freud no YouTube e no Spotify. Eu chamei de a psicanálise para quem quer saber. Eu falo de uma maneira super acessível. Leandro, posso indicar para minha cunhada? Pode. Posso indicar para o meu irmão mala, teimoso, obsessivo? Pode. Indica para o seu irmão lá que é bom.
porque eu acho que é uma obrigação do psicanalista manter a psicanálise viva no mundo. Eu mantenho do meu jeito. Bom, questões, gente. Vamos lá. Ó, uma hora, hein? Sou professor. Professor com relógio dentro da cabeça. Claudemir. Cadê você? Depois a Monique. Fala, Claudemir. Tem que abrir o microfone, Claudemir. Tem que abrir o microfone. Ah, sem querer? Então tá bom. Então vai a Monique, então, Monique. Oi, gente, boa noite. Boa noite, Leandro. Assim, vai. Parabéns pela live, foi maravilhoso, aprendi muito. E eu queria perguntar se as pessoas mal interpretaram Freud quando ele disse que a análise deveria ser cara, né? Porque essa questão, eu acho que permeia a cabeça, principalmente de estudantes na graduação, e as pessoas acham que é uma coisa inacessível. Boa, Monique, ótima pergunta. Especialmente o Lacan, depois. O Lacan fala pouco do dinheiro, né? Mas especialmente o Lacan, ele, num certo trecho, ele comenta que a psicanálise tem que custar para as pessoas, para a pessoa, para o paciente, para ele sentir a importância daquilo. Então, é caro para cada paciente. Tem pacientes meus que me pagam R$ 300 e não é muito dinheiro, ele não sente. Ganha 30 mil. Enquanto tem outros pacientes que é uma luta para me pagar 150, alguns eu me recordo, é uma luta para pagar 100. Eu me recordo, eu vim dessa realidade. Então, eu acho que tem que ser caro porque tem que ser importante. Explico por quê. Se eu fosse numa penitenciária, Monique, eu cobraria maço de cigarro. O maço de cigarro é a moeda correndo em uma penitenciária. E você sabe o que eu faria com uma cigarra quando eu saísse para fora? Eu jogaria no lixo, eu não fumo. A criança vem pagar a gente com pedra, com chiclete mascado, né, com desenho. Tem que receber o pagamento dela. Ah, mas sua mãe pagou aí R$ 200 a sessão. Não importa. Isso é a mãe dela. Se a mãe dele pagando, tem que pagar mesmo. Não quer tratar do filho dela? Tem que pagar. Agora, ele tem que pagar também. Então, o Lacan fala que o psicanalista paga, né, com o seu ser, com o seu tempo, com a sua presença física, né? E o paciente tem que pagar a parte dele, com a palavra e também com o dinheiro, senão também é inviável. E aí vem a preocupação do Freud, Monique, de chegar para os mais pobres, porque o Freud fala uma coisa que pouca gente fala: como é que fica a sobrevivência física, né, material do analista? Se o analista não ganhar dinheiro, não tem analista, ele precisa sobreviver também. Ele não vai ficar rico, ele pode comprar R$ 500 de sessão. E trabalhar de manhã, de tarde, ele não vai ficar rico. Quem trabalha não vai ficar rico, você fica rico explorando os outros. O outro trabalhando para você, você fica com a riqueza produzida, chama-se mais-valia. Então, a gente tem que tirar isso da cabeça também. A gente precisa tomar cuidado, porque a gente precisa ter bom senso nessa discussão. Eu acho que tem que ser caro para a pessoa tem que sentir para que ela possa valorizar para ela, não para mim. Ah, eu vou pagar R$ 500 para o Leandro porque ele é bom. Esse dia mesmo, uma moça me procurou, eu falei: quanto você acha que é a sessão? Ela falou que ela pagava para o outro analista. Não, eu cobro menos. Eu cobro tanto por sessão. Ela ficou surpresa. Deu, sei lá, R$ 50 diferente. Por quê? Eu vou fazer um uso disso? Não tem nada a ver com o caso. Se tivesse ainda a ver com o caso, pô, tu maneja. Mas não é isso. Eu falei: não, eu cobro tanto. Ah, então tá legal. Mano. Não é isso que vai definir o tratamento ou não. Agora, tem um outro detalhe, Monique. Como eu sou psicólogo, não sei se você é psicóloga. A gente tem uma questão, né? O psicólogo atende pelo convênio. Não vamos ser hipócritas. O convênio é um negócio, só dá lucro para o dono do convênio, é definido pelos médicos. O psicólogo, o fisioterapeuta e o fono é super desrespeitado, ganha muito menos que o médico e deveria ganhar igual. Então, eu acho que quem atende por convênio também tem que fazer uma reflexão. Você não pode descontar no paciente uma questão sua com o dinheiro. Aquilo que é combinado não é caro. Então, só queria marcar esse adendo, Monique. Porque também pensando no Brasil nessa questão, né? Você não tem dinheiro, você é um bosta aqui no Brasil, né? Mas isso é um equívoco, claro, isso é uma questão ideológica. Perfeito, Leandro. Eu atendo convênio, né? Eu atendo um dia de convênio e assim eu tento dar o meu máximo. E eu vejo que eles estão precisando de análise e quando eles têm a oportunidade de serem ouvidos de verdade, é uma pessoa que esteja ali para perguntar mais do que para falar, eles se entregam para aquilo. Eu vejo a vida deles mudando. Isso já é gratificante. É a forma como eu faço, não só para sobreviver, não sendo hipócrita, mas também para ajudar, né, a parte social. Claro. E aí, Monique, por exemplo, a maioria dos meus pacientes eu posso falar assim: ah, então essa pessoa, de alguma maneira, metaforicamente falando, ela é seu pai, né?
é a mesma figura de autoridade. Você concorda comigo? Mas metaforicamente falando. Gente, é ingênuo a gente achar que 100% da população vai entender eu falando desse jeito. Para outra pessoa, eu vou falar: nossa, caramba, hein? Mais uma vez, esse cara não parece seu pai? Não lembra seu pai? Lembra aquilo que você me contou do seu pai, lá que ele ficou bravo, te bateu? O seu chefe agora, você não acha que você está fazendo a mesma coisa que você fazia com seu pai? Altamente acessível. Estou falando a mesma coisa, só que eu não preciso falar metaforicamente. Tá legal? Noélia Martinez. Boa noite, professor. Boa noite. Eu sou ouvinte da Rádio Freud. Obrigado, Nossa, muito bom. Eu queria fazer uma pergunta, obrigado. que eu fiz um curso no ano passado sobre sociologia e eu ouvi o termo biopsicossocial Isso. no curso de sociologia e no teu podcast eu ouvi também. Isso. A minha pergunta é por que que a gente não se revolta, né? Porque quando você faz o curso de sociologia, você entende que tem um social ali envolvido, mas tem também uma questão do indivíduo. Aí eu queria saber por que que a gente não se revolta. Por exemplo, assim, por que que na comunidade as pessoas aceitam a milícia, por exemplo? Bom. Qual que é o papel da psicanálise para a gente poder tirar essas pessoas desse sistema? Boa. Excelente pergunta, Noélia. Biopsicossocial é um termo que a gente usa no curso de psicologia no primeiro ano. O ser humano é um ser biopsicossocial, fala mil vezes isso. Por quê? Porque ele é biológico, não vamos negar. Ele é psicológico também, não tem como negar isso. E ele também é social. A psicanálise trabalha com social. A linguagem, ela atravessa tudo, mas a psicanálise foca no social. Então, Freud fala isso no texto Psicologia das Massas e Análise do Eu. A psicanálise, em última instância, ela é social. Agora, tem uma outra questão, Noélia, que você está falando aí. Puta, eu adoro esse assunto, eu falaria 2 horas desse assunto. Você já ouviu a expressão pobre de direita? Ô, bicho, você é burro, você é pobre, vai ser direita. A direita é o poder, você só se ferra. Não, mas eu prefiro a direita, porque os comunistas, eles vão tomar aqui a minha kitnet, meu Chevette aqui financiado, e vai vir 20 cubanos morar na minha casa. O cara acredita nisso. E aí tem um outro detalhe. No fundo, ele rivaliza com quem está abaixo dele, que está melhor do que quem está abaixo. Então, tem uma certa, vamos dizer assim, vou usar a palavra que eu estou pensando, tem uma certa maldade na comparação, né, que é o fruto da inveja, né? E o Freud falava disso, inclusive, no Mal-Estar na Civilização. Ele falava: por que que as massas não se rebelam no capitalismo, né? Já que o dinheiro fica tão concentrado. Porque o capitalismo é feito de um jeito, os dispositivos institucionais que trabalham para isso, a igreja, o direito, a educação, para manter o pobre quieto, para manter o pobre passivo e, principalmente, o pobre aceitar, ou no caso das milícias, ser vítima da milícia e não conseguir reagir, porque o Estado precisaria reagir contra a milícia. Bolsonaro era a favor da milícia, por exemplo. Então, resultado, é uma questão muito complexa, Noélia, mas eu creio, opinião minha, com a internet, eu acho que isso vai mudar um pouco, porque eu acho que esse tipo de questão vai surgir, eu acho que as pessoas, aos poucos, vão mudar. Quem muda o mundo é a mulher. Eu sempre achei isso. E eu acho que a mulherada vai começar a ter uma outra posição, eu acho que a coisa vai mudar, não vai ser rápido, mas eu acho que a gente está caminhando para mudar um pouco o cenário, porque essa concentração de renda, por exemplo, que é típica do capitalismo, gente, isso não é sustentável, não tem como, isso vai ter que mudar, isso vai ter que ser repensado. Tem outros países que têm outros modos de afetar a concentração de renda para esse dinheiro voltar em forma de cultura, saúde, educação para todo mundo, para o país ficar minimamente mais equalizado. Então, eu acho isso, Noélia. Não, a gente não pode ser nem otimista demais, mas também não pode ser pessimista. Ah, não dá para fazer nada. Não, o ser humano, ele pode fazer coisas belas e coisas horríveis. Vamos lá, Roseni Jardim, de Carlo Antônio. Fala, meu nome é Opa! Jardim. Quando você fala sobre essa questão que a Noélia apontou, isso não seria uma questão cultural ou educacional? A falta de educação, porque realmente é muito difícil você lidar. Aí minha câmera, desculpa, mas meu computador está.
Ele está com um problema aqui. É muito difícil você tirar da cabeça do ser humano algumas coisas. A gente sabe disso. Quando você falou, ah, por que não se revoltar contra a milícia? Aí a gente está falando sobre uma coisa assim, muito ampla, né? Muito A completo. primeira é a falta da educação, a educação no sentido de cultura, de aprendizado, que a gente sabe que o pobre não tem acesso. Capital cultural, como eu falei. Ele vai à escola, mas a realidade dele é outra, é uma coisa bem complexa, né? Complicada e complexa, né? Não seria esses pontos, porque por mais eu fui candidata a vereadora aqui na minha cidade, alguns anos atrás. E foi uma coisa muito interessante. Eu vivi uma coisa bem interessante. Eu dei carona, eu estava num lugar assim, estilo favela, daqui de Macaé, e dei carona para as meninas que pediram tal. E estava eu com meu marido na época, e ele começou a falar e me apresentou, como falou, que eu era candidata, aquela coisa toda, e falou da nossa candidata. Ah, não, eu prefiro o que era o prefeito naquela época. O cara, aquilo tudo que a gente não quer, era o cara. Ela falou assim: ah, por quê? Mas por quê? Aí ele começou a pontuar algumas coisas para ela. A resposta foi a seguinte: ah, porque quando ele vem cumprimentar a gente, ele beija a gente. Eu, oi? Então, assim, por causa de um beijo, porque o cara realmente é simpático, carismático, aquela coisa toda, mas ela não entende sobre a política, ou para que serve um prefeito, para que serve um vereador, não tem esse conhecimento. Então, assim, eu vejo que é uma coisa assim bem complicada. E aí eu sou mais pessimista que você. Eu acho que vai levar um tempo ainda, porque até por mais que a internet, a tecnologia, o acesso à informação, mas existe o outro tipo de informação, a desinformação, Sim, claro. aquela informação que continua, como é que fala? Não pressionando, mas o termo fugiu. Mas botando a pessoa no cabresto, eu esqueci o termo. Então, assim, essa desinformação para o conjunto que ele vive e a desinformação, que é uma coisa muito, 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 eles são bons para fazer isso, eu creio que ainda vai demorar um pouquinho, porque essa falta da cultura, da educação mesmo, do conhecimento, porque a gente fala o conhecimento liberta, né? O conhecimento abre teus horizontes e você começa a questionar. Então, as pessoas não questionam. É uma coisa assim, sabe? Não questionam, simplesmente aceita e ponto, acabou. Agora, Então, existe o medo, né? Roseni, a gente não pode esquecer que se a gente comparar para trás, eu acho que a coisa já melhorou. Ainda temos um longo caminho pela frente, uma pauta longa nisso. Agora, também faz parte, né, essa coisa mais ditatorial, mais fascista, faz parte também do jogo democrático, né? É um grupo de pessoas que pensam assim, que corroboram, enfim, o que o líder disso aí pensa. Então, quer dizer, a pessoa que pensa assim também tem um ideal, né? Mesmo o cara que tem um pensamento mais à esquerda, progressista, também tem um ideal na cabeça, cada um vai defender o seu ideal. Agora, o problema é quando se acaba com a democracia, né? A milícia não gosta de democracia, por exemplo. Acho que aí é uma questão, mas aí fica para uma outra discussão. Hoje não dá. E uma outra questão também, a questão do cobrar. Eu tenho uma visão, pelo menos para mim, né? Eu faço psicanálise, amo a psicanálise desde sempre. E eu falo que, para mim, psicanálise é ministério, é serviço. Então, eu concordo plenamente que as pessoas precisam pagar, né? Até já me perguntaram, mas você vai deixar de cobrar? Eu falo assim, não. Eu vou cobrar aquilo que, como você falou, é caro para a pessoa, não para mim.
Eu não, vamos botar uma coisa bem simplória, bem exemplo, bem rasteiro. Eu cobrar R$ 10 não vai me adiantar de nada. Mas que, de repente, para a pessoa que eu vou atender, R$ 10 é uma fortuna, é muito dinheiro, é um valor muito grande. E eu aprendi isso com uma menina que trabalhava na minha casa. Enquanto eu sempre dava, ela precisa, ah, meu, não tem um guarda-roupa, comprei o um guarda-roupa, não tem não sei o quê, a gente vai dando porque a gente tinha condição, ela não tinha, 3 filhos. A coisa assim sumia, quebrava, era uma coisa assim impressionante. Aí um dia eu chamei ela para conversar, falei assim: olha só, ela tinha saído, não estava trabalhando mais na minha casa, mas estava sempre lá. Toda vez que você quiser uma coisa, você vai fazer uma faxina para mim. E você vai me pagar com a faxina. Ponto. Porque é o que ela podia. Sim. Então, é o que as coisas começaram a durar. Sim. As coisas começaram, as coisas na casa dela começaram, inclusive a Ah, questão de comida. claro, claro, claro. Mas aí é uma outra discussão. A gente tem que entrar no um a um, né? Quem dá. Sim, mas isso vai ter que ser 1 a 1. A Tem uma. gente. Quem dá tem uma razão para dar, quem recebe tem uma razão para receber. Não se trata de negar o que acontece na sociedade. Mas aí a gente precisaria pensar caso a caso, porque. Por trás, o Freud falava uma coisa interessante, por trás das melhores intenções reside o humus das piores disposições, né? Então, num país como o Brasil, a gente precisa pensar como é que a gente se posiciona, né? E para praticar a psicanálise, a gente tem que entender que o dinheiro não é só numérico, o dinheiro é simbólico também. Rosine, deixa eu ouvir mais gente, senão a gente vai ficar muito centralizado aqui, tá Com legal? certeza. Rony Carlos, Renato Pequeno. Rony, vamos lá. Boa noite. Boa noite. Eu achei sensacional a aula, Leandro. Foi menos de uma hora aí, mas que gerou muita reflexão aqui, sabe? Eu acho que eu lembrei de muitas distopias aí que a gente lê, que a gente assiste, né? E a gente vê que a sociedade é a mesma, né? E está estruturado essa diferenciação aí de classe e tudo mais. No Brasil, a desigualdade é maior ainda pela construção de como você citou no começo da aula ali, da origem do país, né? E eu acho difícil demais a gente conseguir imaginar um futuro melhor, principalmente pelo fato de como a gente às vezes dá um passo para frente e dois para trás, igual os últimos anos de governo aí, sabe? Eu acho que a gente, a hora que você vê que tá tudo indo bem, parece que o mundo dá uma volta para trás e começa a ser eleito vários governantes Isso. que dão vários passos contra o que a gente imagina de ser um futuro melhor para os nossos filhos e netos aí. Eu acho que é um assunto muito pertinente, muito importante, assim. E de fato, esse capital cultural, ele é importante, né? Eu acho que quanto menos instrução a massa tem, mais ela busca um salvador, mais ela busca uma pessoa ali para apoiar e querer responsabilizar ela por tudo que acontece. O meu nem é tanto uma pergunta, é mais um pouco de reflexão assim para todo mundo sobre a nossa realidade e a internet também. Eu acho que ela pode ajudar, mas se a pessoa não tem o discernimento para procurar a informação certa ali, os algoritmos eles levam a pessoa para onde ela quer chegar e não tenta esclarecer a pessoa. Então, se a pessoa procura algo tipo assim, que não é a realidade, os algoritmos vão levar para ela mais coisa que desprende ela mais ainda da realidade. E aí a gente vê tantos totens hoje crescendo aí, tantos mitos crescendo aí, desprendidos da realidade, porque a própria os algoritmos da internet estão levando as pessoas para o que elas querem encontrar e essas pessoas são muito boas nesse tipo de manipulação. Sim, Então é difícil a gente imaginar uma mudança grande, eu acho, nos próximos anos, pensando nos anos que a gente viveu recentemente, no que está acontecendo aí, Argentina, ao redor da gente, né? agora, o Rony, tem um outro detalhe. Pensando em termos bem psicanalíticos, a neurose, se a gente pensar na neurose, da psicose não é desse jeito, mas na neurose, tudo que é novo gera alguma resistência. Então, a tendência é a gente ser mais tradicional, mais conservador, no sentido de conservar o status quo, mas sempre vem algo novo que chacoalha a gente.
Aí isso pode te levar para uma postura mais progressista ou uma postura mais conservadora. Então, essa onda fascista de direita aí no mundo inteiro, não só aqui no Brasil, eu acho que pega uma parcela da população que tem muito medo do novo, muita dificuldade de conceber novas coisas na vida, novas coisas no mundo. Então, vai ser sempre uma luta, sabe assim, uma luta entre duas forças, conservadorismo e tradicionalismo. Acho que a neurose explica bem isso. Aí eu só acho que a internet pode oferecer para as pessoas muitas coisas diferentes. Claro que as pessoas têm que saber procurar também, óbvio. Mas eu acho que a divulgação de ideias é muito livre. Tanto que se um governo for dar um golpe militar, a primeira coisa que ele vai fazer é travar a internet, obviamente. Então, não é de graça, senão a gente vai chegar um monte de ideias novas para a juventude aí e não interessa isso para a gente tem que pensar nisso também. Por exemplo, no caso da psicanálise, a gente faz um bom uso da internet, redes sociais, etc., para divulgar a psicanálise, para manter a psicanálise viva no mundo. A gente chega cada vez mais, para cada vez mais gente, mas, claro, ainda é um número pequeno, mas antes não era assim, era mais difícil. Acho que é nesse sentido que eu quis dizer. Tá legal? Vamos lá, Renato, pequeno. Boa noite. Boa noite. Diz aí. Tudo bem com vocês? Estamos aí. Então, professora, assim, foi muito bem qualificadas as suas palavras. Gostei muito, assim, do posicionamento, né, estruturado aí, muito, muito bem classificado. Eu também sou professor há um tempo. Analiso o mundo da forma que o Rony acabou de falar aí. Vejo que a situação é bem crítica. Eu faço um trabalho social há muitos anos, né? E com a sociedade de aqui em São Paulo, você é de São Paulo, você conhece, com a Cracolândia, com todas as comunidades de São Paulo, eu faço um trabalho bem grande com eles aí, de retirada de pessoas da rua e etc. Né? E eu estudando a psicanálise, como eu tinha até conversado com a Stefra alguns dias atrás aí, né, a gente falando sobre isso, e a gente, eu consegui entender que a situação do Brasil em que nós estamos hoje. Eu sou muito otimista, vou falar para o senhor, eu sou otimista, muito otimista, faço um trabalho bem grande também de palestras em São Paulo, né, com o fator motivador e ativacional, as pessoas que têm dificuldade de conseguir conquistar os objetivos da sua vida. Então, eu não sou nada pessimista, mas eu não vejo uma solução hoje no Brasil, sendo nordestino como eu sou, quer dizer, eu sou de São Paulo, mas meus pais são nordestinos. Né, quando o senhor colocou aí todos esses pontos que o senhor colocou desde lá, eu anotei tudo o que o senhor falou, deu 4 páginas aqui, e eu fiquei muito feliz com a forma que o senhor falou assim, poxa, aí é o holandês, o senhor colocou com muita clareza os seus pontos, isso me deixou muito feliz, sabe? Aí quando você falou assim, pequeno, esse nome aí e tal, né? E realmente meu nome pequeno, Bezerra pequeno, realmente vem lá dos holandeses, meu avô era holandês e tal. E eu busquei isso, né, na árvore genealógica. Mas eu vejo hoje, professor, que é o seguinte, com grande dificuldade, eu estudo desde criança, meu primeiro curso também, comecei com 9 anos, eu vendia banana, e eu era daquele tempo que a gente colocava, que a gente pendurava, tinha um jornal pendurado na banca de banana, e eu fazia esse serviço. Eu consegui meus cursos, consegui estudar, consegui meu material escolar. Eu também fiz a mesma coisa, eu colocava lá, depois ia lavar a salada lá nas bancas do japonês lá e tudo mais. E para mim foi muito difícil, mas eu vejo hoje, professor, que a dificuldade muito grande as pessoas conquistarem esse objetivo que o senhor conquistou, as pessoas nem têm noção. Eu fiz um teste social essa semana aqui, eu fui numa loja de perfume e perguntei para a moça, tudo bem com você? Vou dar um presente, se você souber me responder o que é uma oração assindética, aditiva. E ela falou, meu Deus, professor, meu Deus, amigo, não sei o que é, nem imagina o que é isso. Você sabe o que é a raiz quadrada de 25? Raiz quadrada, e uma jovem de aproximadamente 20 anos. Não Sim. tinha noção, não tinha noção. Então, eu vejo o mundo de um outro prisma. Estudando psicanálise agora, como você acabou de falar sobre Lacan, e me deu uma profundidade que era eletista e tudo mais, quando você fala, você faz terapia, faço. Ah, então você é bambambam, né? Você é o top das galáxias. E isso, eu gostaria que isso fosse mudado, professor. A visão é essa aí, né? Eu tenho uma visão muito profunda de poder ajudar pessoas, de poder conquistar que as pessoas possam ter sucesso na vida. E eu pergunto para o senhor, a sua visão, a visão do senhor, como um grande estudioso que tem um pós-doutorado,
qual a visão que o senhor tem diante do Brasil hoje? Qual a solução que o senhor acha? Eu sei que o senhor, é a sua visão, eu respeitar totalmente a sua visão, diante do que nós vivemos hoje, de uma maneira tão intrínseca no coração das pessoas, há tantas pessoas sofrendo, tantas pessoas vivendo em situação de rua, tantas pessoas não conseguindo conquistar nem a comida, tantas pessoas conseguindo não estudar, nem saber o mínimo possível para que possa administrar um texto ou uma frase. Então, eu queria ver a visão do senhor a respeito disso aí. O meu sonho pessoal, né, também tenho direito, né, é um ideal, mas fazer o quê? É que o país fosse mais justo em termos de distribuição econômica e que, de fato, os governantes, nos três níveis, né, Estado, município e federação, realmente tomassem educação e saúde, por exemplo, como uma prioridade assim central, né? Tem muitos países que elegeram educação como prioridade e hoje estão bem, a Coreia, por exemplo, enfim. Porque eu acho que o brasileiro é muito rico, o brasileiro é muito criativo, mas às vezes se falta o básico, né? Então a gente pega uma coisa, sei lá, Bolsa Família, sei lá, putz, isso ajuda muito, mas tem que chegar para as pessoas, né? Então o brasileiro precisa ter mais acesso ao capital cultural, o capital cultural não poderia ficar muito exclusivista, né? Exclusivizado por uma elite, que foi o que aconteceu até os dias de hoje. Então esse seria um Brasil que eu acho que aos poucos iria mudando. Mas não vamos ser ingênuos, né? É uma luta, né, por poder. O Estado tem muita força no Brasil, mas ele se retroalimenta com dinheiro porque um monte de gente se aproveita do Estado. Enfim, isso é uma questão também. Entendi. Eu também vejo dessa maneira, professor. Eu vejo que as pessoas que realmente necessitam, porque, para você ter ideia, meu pai tem uma terra, só um exemplo, tá? Rapidamente. Meu pai tem uma terra no, na, na Paraíba, que ela é aproximadamente 80 campos de futebol. Sabe qual que é a produtividade que tem nessa terra, professor? Não. Nenhuma. Por quê? Por quê? Nós tentamos de toda forma tentava conseguir plantar caju. Eu fui lá fazer um contrato lá com a Maísa, que é aquela que faz as polpas de fruta e tudo mais. Tentei tudo que foi forma, mas infelizmente o governo, os governantes daquela cidade, o governador lá da região lá, o prefeito e tudo mais, não permite que as pessoas cresçam. Nós falando, nós doamos a terra para que as pessoas possam cultivar a terra e fazer com que possa virar aqui um polo de frutas, etc, etc. Falar para o senhor, eu fiquei 6 meses na Paraíba tentando fazer isso e não consegui fazer, porque o interesse político era muito maior do que o interesse de ajudar as pessoas que ali têm necessidades intrínseca. Falar para o senhor que eu fui numa casa que a pessoa tinha uma espiga de milho, debulhando naquele, tentando para poder macetar ali, fazer um xerém para comer com uma banana verde, para fazer uma refeição com uma espiga de milho e uma banana. Então eu falo para o senhor assim, eu sou um cara que eu faço, eu sou aquele fazedor, sabe? A pessoa que eu tenho foco, objetivo, tenho quero buscar conhecimento, sabedoria e entendimento, para que eu possa ajudar pessoas. Por isso eu faço esse curso aqui. E eu fiz uma live agora, semana passada, com o Elton, e foi o que ele perguntou: mas por que que você quer fazer isso, Renato? Qual que é o objetivo de fazer psicanálise? E o que eu quero realmente é poder conhecer todos esses pensadores, todas essas informações são magníficas, que eu estou apaixonado pela psicanálise, e poder mostrar para as pessoas de forma lúdica, de forma inteligente, o que que isso pode mudar a vida das pessoas. Mas infelizmente, quando a gente vai para o campo, a realidade não é essa, professor. A realidade ela é muito mais dura e crua, como diz o nosso grandioso pensador aí, né? Então, de coração, eu vejo o senhor assim com uma forma bem positiva, e tudo falou, poxa, consegui conquistar o Brasil. Eu vejo isso como meritocracia. Se eu conquistar falar inglês, ou se eu conquistar viajar o mundo, como eu também já viajei 27 países, mas isso aí foi porque eu busquei muito, professor. Não foi fácil. Quando eu dava aula para meus alunos, eu falava: olha, a melhor pessoa do mundo, sabe quem é? Quem, professor? Quem? Você. É você que vai fazer a transformação da sua vida continuamente. Assim que eu vejo.
Boa sorte, Renato. Você não perca seu entusiasmo, isso é muito importante. Psicanálise, para se manter vivo, precisa de entusiasmo. Entusiasmo. Vamos lá. Estou seguindo, professor. Muito obrigado, viu? Ok. Bom, vamos lá, Séfora. Fala aí, Séfora. Vou falar um pouquinho aqui, vou falar rapidamente também. Fala. É que existe uma questão, professor, quando a gente fala um pouco aí, né? É um termo que a gente fala bastante, e vamos ajudar o outro aí em psicanálise, né? E eu percebo também que existe uma certa questão, aí com os psicólogos, com a questão do esse apoiar o outro, de ajudar o outro, né? Quando é uma questão de atendimento, essa troca, essa relação terapêutica que seja. A gente entra um pouco e as pessoas confundem também um pouco, aí eu digo as pessoas, leigos, né? Pessoas de fora que veem a psicanálise como se fosse assim um lugar de ajuda mesmo no sentido de um assistencialismo. Não. Né? Então, eu queria que o senhor falasse um pouquinho a respeito disso. E tem uma fala sua que eu gosto muito, que inclusive foi da aula que a gente participou, que é nesse sentido, que às vezes as abordagens e às vezes vários métodos, diversos métodos, trabalham num sentido adaptativo justamente para uma produção, para que aquilo que é da sociedade enriqueça muito mais, independente da condição física ou psicológica aí do sujeito, que não é para serviço dele ou para proveito dele próprio, né? Mas sim que ele esteja numa condição de produção e de saúde mental e física para continuar produzindo na lógica do capitalismo, que é a lógica que rege todos nós aqui, a gente vai produzindo e vai consumindo, né? E isso, à medida que vai crescendo, se torna adoecedor. Então, eu queria que o senhor falasse um pouquinho a respeito disso, sobre essa questão de uma lógica que às vezes a gente pensa e a gente é visto dessa maneira, de um lugar assistencial, que gera, inclusive, uma dificuldade de cobrar o valor de sessão da análise, porque às vezes temos um sentimento de que não podemos cobrar justamente para poder auxiliar esse outro aí. E o quanto a psicanálise, a gente vai entendendo que a gente trabalha com ela, com o sujeito, no sentido dele se questionar, questionar o Claro, próprio lugar ali, né? claro, claro. Ô, Séfora, muita gente de fato não pode pagar, isso é um fato, muita gente não quer pagar. A gente precisa saber diferenciar a questão simbólica do dinheiro, não se trata de negar essa dimensão real dessa coisa louca do capitalismo, que é produzir e consumir. Todas as terapias, elas têm uma finalidade que é vamos consertar esse homem para ele voltar a produzir e consumir. A ideia do Freud não é essa, né? É ajudá-lo a enfrentar os seus demônios internos para que ele possa, no jogo social, de alguma maneira, estar tá mais livre, né? Ele produzir e consumir, se for isso que ele quer, não porque o outro manda para ele. Os ideais sociais, que é da onde se alimenta o superego, o Freud falava num texto de 1938, depende da sua classe social, da sua raça, da sua cultura, do seu grupo. É uma verdade. Por exemplo, eu vim de baixo, né? Aqui no ABC a gente tem a expressão cabeça de peão. Meu pai tinha cabeça de peão, minha mãe também. Para eu conseguir ser psicanalista e não ser empregado, puta, já foi uma luta. Porque quando você é filho de pobre, você tem que arrumar um emprego e ser um bom trabalhador para você não ficar desempregado e passar fome. Quem trabalha autonomamente, como é o caso do psicanalista no consultório, ele não pode ter essa cabeça. Se ele tivesse cabeça, ele não consegue avançar. Ele tem que ter uma outra relação com o dinheiro, ele não pode ter essa culpa cristã de ganhar dinheiro, e ele não pode cair nesse engodo que é psicologia, enfermagem, fono, físio, é dar amor para o outro. Como dar amor? O outro te pediu amor? Não, não pediu. Então, por que você quer dar amor para ele? A ideia não é essa, né? A ideia é dar dignidade, a ideia é elevar o sujeito a um outro status de demanda frente ao outro, né? Porque a miséria também pode dar um ganho violento para a pessoa, um ganho secundário violentíssimo. A pessoa não quer sair da miséria, não quer ter sucesso no campo dela, não socialmente, mas para ela. A gente sabe disso, né? Então, o psicanalista tem que estar atento a isso, né? Ele tem que saber separar o joio do trigo. Isso não é fácil, porque pega em questões dele. Por isso que o analista precisa estar muito bem na sua análise, no pagamento dele, para ele conseguir receber, para ele conseguir cobrar e receber. Porque o que é combinado não é caro, gente. Se duas pessoas combinaram A, B ou C é viável para as duas. Então, a gente precisa tomar cuidado com essa visão, vamos dizer assim, reducionista, de que a gente tem que salvar o outro. A gente não salva nem a gente. A gente não salva nem a gente.
Então, a gente tem que fazer no nosso quadradinho, fazer bem feito. Se várias pessoas fizerem, a coisa vai mudando, né? Esse pessoal, esses colegas, tem muito colega que atende gratuitamente em igreja, praça, estação ferroviária. Puta, eu adoraria ouvi-los. Adoraria ouvi-los. Eu falo para eles, pô, se juntem, tragam a experiência de vocês. Como que é um tratamento sem dinheiro? O que que acontece? Tragam para a gente, eles têm que trazer a experiência deles. Não é a gente pegar um ou dois pacientes e achar que isso é um relato significativo. É a nossa experiência com um ou dois pacientes. E às vezes o pagamento é até o fato da pessoa se deslocar para ir, né? Sim, sim, tem muitas formas de pagamento. É só a gente não enquadrar nesse lugar que é ajuda, né? Que é... Um momento a gente pode cair na caridade. Caridade é um gozo, ó, tô falando gozo agora, hein, gente? É. Gozo mórbido de colocar o outro no lugar de dependente. Solidariedade é diferente. Uhum. Solidariedade, nós estamos no mesmo barco, hoje eu tô melhor, você tá pior que eu, hoje eu tô pior que você, você tá melhor que eu. Solidariedade, caridade, caridade é uma coisa horrorosa. Uhum. Muito bem, quem mais, gente? Aproveitem o professor aqui, que eu não sei quando ele volta, hein? Por favor. Me usem. Usem o professor. Silvia Menezes, vamos lá, Menezes. Olá, boa noite. Boa noite. Essa fala de Sé por aí, eu fiquei aqui feliz, porque eu ia falar justamente disso. Ótimo. Uma coisa que eu percebo, depois que comecei a estudar, é que algumas pessoas, quando entram no curso, falam muito isso. Ah, eu quero fazer esse curso porque eu quero ajudar muita gente. E aí eu comecei a me questionar, porque assim, toda profissão, quando a pessoa se identifica, ela quer fazer primeiro porque ela gosta. Uhum. E também porque ela quer ser monetizada por isso. Então, assim, eu não fico nessa ilusão, claro que eu quero ajudar, porque eu sei que em qualquer área que eu trabalhe, eu tenho que ser um excelente profissional. Fazer qualquer coisa que eu faça, eu tenho que fazer com excelência. Então, meu desejo não é só ajudar, é também ajudar. Talvez principalmente, mas eu quero também ser monetizada por isso. Então, eu não fico com essa ilusão, porque eu quero ajudar. Então, às vezes, eu sinto, não sei se é uma falha, não sei nem como classificar, mas essa fala de nós que estamos estudando psicanálise, eu estou fazendo esse curso porque eu quero ajudar as pessoas. Eu acho que isso também mitiga muito, assim, o nosso lugar, o nosso fazer psicanálise. Eu acho que mitiga um pouco. Eu não sei se realmente é uma visão minha ou se, pelo menos, eu sinto isso. Aí eu queria que você falasse um pouco, Leandro, sobre essa posição, se realmente... Silvia, isso é um sintoma neurótico de quem não se tratou. Precisa fazer análise. Você quer ajudar as pessoas? Seja um bom analista. E para ser um bom analista, você tem que fazer um bom percurso de formação. Muitos anos de análise, muitos anos de supervisão, estudar muito, muito, muito. Se você fizer isso tudo, você está ajudando um monte de gente que vai passar pelo seu divã. Agora, não se esqueça que essa posição de quem pode dar, né, que eu acabei de explicar da caridade, é muito atraente, né? Muito, captura muitas pessoas, né? Por exemplo, eu acho que algumas pessoas vão ser padre para isso, outras vão ser policial para isso. Toda a nossa escolha profissional passa pela nossa neurose, que a gente chama de sintoma neurose. Isso é um sintoma que ainda não foi tratado, precisa tratar. Quanto mais tratar, melhor. Eu falo com os alunos. Quando eu comecei a lecionar psicologia, eu fui professor de psicologia há 10 anos, e às vezes dei aula no primeiro ano. Eu sempre falava, por que vocês querem ser psicólogo? Gente, eu quero dar amor. Eu sempre perguntava, mas o outro está pedindo amor para você? O outro pediu amor para você? A hora que o outro pedir, você dá, mas não é o caso, não é isso, né? Geralmente, isso é uma questão, como eu disse, mal tratada, pouco tratada. Precisa deitar o divã e cuidar disso. Sim, porque eu percebo assim, seja lá em que profissão a pessoa trabalhe, vai chegar um momento que se ela percebe que o outro não pode pagar de alguma forma, ela pode até dar, ou de graça, ou como o Roseni falou, fazer algo como moeda de troca, mas ela vai fazer aquilo realmente de maneira natural, mas não ir iludida assim, como se colocasse a psicanálise num lugar de caridade. Ah, eu vou fazer porque eu quero ajudar as pessoas, todo mundo precisa de ajuda. Que absurdo. Todo mundo precisa, em todas as áreas, precisa de ajuda, mas se a gente só olhar por essa ótica, que como se a psicanálise
fosse agora a profissão de fazer caridade, só para ajudar. Então, não vai ter profissional que dê conta, porque todo mundo precisa de ajuda. É. A pessoa tem que se interrogar por que, que ela quer dar. Tem algo parte dela. Ela vai achar alguém que se encaixa nisso. Aí vai ficar uma folia dor, é uma expressão francesa, uma loucura a dois. Obrigado, Silvia. Vamos para a Neuza. Neuza! Fala aí, Neuza. Boa noite, gente. Boa noite. Professor, que aula. Parabéns, viu? Eu sou recente formada em teologia e eu estava aqui fazendo um percurso aqui em várias fala que você trouxe no sentido também teológico e também na questão social, cultural, que é muito relevante, né? E diante da psicanálise, eu pude perceber assim, o quanto que há um preconceito com quem se posiciona no sentido de permear no conhecimento da psicanálise. Eu mesmo sofri vários preconceitos assim, no sentido de me paralisar mesmo, sabe? De querer me paralisar no sentido quando eu me despertei a entrar na psicanálise. Algumas foram por líderes religiosos, outros foram por questionamento mesmo de pessoa, mas por que, que você quer entrar nesse mundo? E a minha resposta sempre foi nesse sentido, eu falei assim, porque eu sempre ouvi alguns professores falando de Freud no sentido positivo, mas também eu ouvi falar muito de Freud no sentido negativo. Ah, Freud era fumador de maconha. Olha só para você ver. Como que é a questão assim? Mas aí, entrando agora nesse mundo da psicanálise, eu pude perceber o porquê das coisas. Que a psicanálise ela nos liberta e nos deixa livre de padrões estabelecidos, né, dentro de uma estrutura social. Sim. Então, o maior medo eu percebi dessas pessoas de julgarem Freud, de julgarem os psicanalistas, é exatamente nesse sentido, porque nós não vamos colocar o outro no sentido de ser assim, um mendigo. Nós vamos colocar o outro, elevar o outro no sentido, né? Ele mesmo vai fazer esse percurso, nós vamos ser só ali, né, um ponto de partida. Então, eu percebi o porquê que as pessoas não gostam que a gente estuda psicanálise. Porque a gente vira dono da gente mesmo. Isso, exatamente. Então, muito obrigada por isso. E eu pude perceber o porquê que tem tanta essa questão estrutural e o porquê que a gente demora tanto sair desses padrões, dessas caixinhas, porque você sai de uma e cai na outra. E eu percebi muito... sobre a questão da minha pesquisa, quando eu fui fazer o meu TCC, sobre a questão da escrita da história. Né? Aí, na hora que a gente começa a estudar as questões da política, as questões na parte das pesquisas sociais mesmo, aí eu percebi que a pobreza, tanto de conhecimento, e a pobreza em todos os sentidos, ela é necessária, porque ela é utilizada como remanejo para poder fazer com que o homem, né, fique escravo de si mesmo. Sim. Isso Freud descreve com riqueza de detalhes. Psicologia das massas, análise do eu, mal-estar na civilização. Então, o psicanalista tem que estar atento a isso tudo também para ele conseguir incidir no singular de cada um que chega ali na frente dele. Mas você tem toda a razão. Parabéns, seu raciocínio é muito bom. Muito bom, Nilson. Parabéns. O caminho é olhar para dentro de si, a resposta está mais dentro da gente do que fora, por isso que é importante a análise. Vamos lá, quem mais? Quem mais? Mais ninguém? Acho que mais ninguém, então. Acho que foi no máximo, né, gente, essa aula hoje, foi sensacional. Meu marido está aqui do lado.
Meu marido é analista em formação, sabe, Leandro? O Rony. E ele está entrando agora um pouco mais nesse mundo da psicanálise. E eu estou falando para ele desde a aula do ESP. Cara, que aula que o professor Leandro ministra. E eu vou dar um jeito de levar ele lá para a comunidade psi. E eu te agradeço aí mais uma vez. Fica meu convite aqui, se você tiver disponibilidade para voltar outras vezes, né? Nos enriquecer aí com a sua transmissão, com o seu conhecimento. Eu amei demais esse momento aqui, eu acho que todos nós, né? Ah lá, já vou maratonar o podcast. Adoro podcast, sim. Adoro. Então, muito bom. Então, professor, fica meu convite. Muito obrigada pela tua disponibilidade, pela tua generosidade. Passa aí o teu Instagram, o Instagram da Rádio Freud, não sei se tem. Ó, quem tiver interesse no livro, me contata no psicanalista Leandro Santos, no Instagram, arroba psicanalista Leandro Santos. Manda um direct lá, que eu tenho alguns livros, aí eu me entendo com a pessoa. Eu queria agradecer vocês, foi muito legal, foi muito bom, espero ter ajudado vocês a pensarem. Pensando, a gente avança. O Freud fala que o pensamento é um ensaio para ação. Então, tem que pensar para depois agir. Hoje a gente pensou, quando a gente desligar aqui, que vocês possam agir para mudar um pouco do que a gente discutiu. Sim, muito obrigada, gente. Boa sorte. Sim. Obrigada, tchau. Até a próxima. Obrigado.